sou a Ruth, venho de Portugal, sou Ruth Alves, sou professora, sou mãe, sou escritora, autora de livros infantis, tenho também um pouco de alma de poeta e por isso estou aqui hoje muito honrada por estar com vocês, estou muito feliz de estar aqui, obrigada pelo convite e espero que se divirtam e que gostem bastante deste sarau de mulheres maravilhosas e fantásticas que temos aqui hoje. O meu poema vai como uma homenagem às mães. Este poema foi escrito como homenagem à minha mãe e do aniversário dela. E, portanto, eu escolhi este primeiro poema para vos apresentar aqui e passar a reclamar. És a mãe que escolhi. És a que o meu coração aceitou. Desde bebê até à fase adulta, és a que se tornou o amor, desde que abriu os olhos, e por isso te agradeço. És a minha mãe, mas és também a mãe de todos, porque carregas contigo esse papel. És uma mulher de força, que esperou anos pelo futuro marido. És a corajosa que deixou a terra para tentar uma vida nova, e conseguiste. És a que sempre os valores que hoje tenho. És a que sempre me deu a mão e estiveste comigo. Sempre que precisei, preciso. Mãe, és muito mais do que pessoas. Tens muito mais para mostrar, muito mais para dar. És uma avó carinhosa e presente. O braço direito, sempre que preciso. Tens um valor incalculável. E só quem tem mães assim sabe a importância disso. És a flor do meu jardim. És a rosa do coração da